Mesmo na chuva, no sábado do carnaval, o povo tá brincando de jet ski, porque é bom, né? Fazer baguncinha com jet ski. Ah, o outro parou justo na hora que eu comecei a gravar. Ô, meu filho, por que você parou? Vai no banheiro, vai. Tá com fome, né? O horário do almoço. Pararam. Os lanchinhos estão saindo. Tá uma chuvinha bonita, mas tá calor. Deve estar uns 26 graus por aí, 28. Calor. Tá abafado. E o pessoal do jet ski resolveu parar na hora que eu liguei o celular. Não tem problema não. Soluções veganas. Vamos plantar. Ai, que a quantidade de capim-limão que eu colhi. Pra fazer chazinho e ficar calminha. Go vegan, estou de luva, porque eu estava plantando. Aqui embaixo tem babosa e abacaxi. Abacaxi. Bom carnaval para vocês. Quem quiser seguir, quem quiser compartilhar, quem quiser ajudar os animais, quem quiser ajudar os animais de abrigo, porque eu ainda não consegui montar o santuário, não tem patrocínio, não tem terra, aqui está lotado, e os vizinhos reclamam, cachorro late, gato mia, e assim vamos, tocando o barco. 11º mês de pandemia, ainda não fui vacinada, estão vacinando os idosos de mais de 80 anos, eu tenho 60, sou do grupo de risco, então escondidinha, estou isoladinha, continuo. Por que não tem vacina? Agora eu tenho um monte de máscara. Máscara com pimenta, máscara com âncora, máscara azul, máscara rosa, máscara preta, máscara camuflada, máscara tridimensional, tudo quanto é tipo. E mais uma lanchinha ali que vai navegar sem se importar com a chuva. Tchau, lanchinha. Bye, bye, bye. Isso mesmo, mete o pé. Tem que ir, né? Veio pra cá pra aproveitar. Assim que tem que ser. Bye, bye. Fica aí com esse visu da Costa Verde, da Praia do Pontal, olha lá, ó. Resolveu ligar o jet ski, seu danadinho, que eu falei que eu ia desligar o celular. E agora ele tá cansadinho, tava fazendo manobras radicais, agora tá calminho, deve ter trocado a pessoa. O outro tava bem radical, esse tá passeando, eu gosto de passear também. Não gosto de curtir muita velocidade não, para não cair na curva. Passear é gostoso. É, o jet ski, gente. Vai fazer a volta. Vem ele. E a lanche.